último programa, nós tratamos do uso de letras na matemática. Estabelecemos algumas fórmulas e talvez você se lembre delas. Nós vimos que as fórmulas expressam generalizações, conclusões gerais, e que nas fórmulas as letras representam números quaisquer, as variáveis. Vimos também que as letras podem ser usadas com uma outra finalidade. Ao invés da letra representar um número genérico, a variável, ela pode ser usada para representar um determinado número desconhecido, que é a incógnita. Esse campo da matemática que estuda as incógnitas e as variáveis, as equações e as fórmulas, as expressões com letras que representam números, é a álgebra. Neste programa, nós vamos prosseguir estudando a álgebra e vamos começar apresentando um pouquinho da sua história. Esta é uma linha do tempo. Nesse esquema, cada espaço desse entre dois tracinhos corresponde a 1000 anos. Nós estamos mais ou menos aqui, próximos do ano 2000. E este é o ano zero, que corresponde ao nascimento de Cristo. Os anos anteriores a esse podem ser indicados com os números negativos. O aparecimento dos números, a origem dos números, está muito ligada à agricultura e ao pastoreio. E se estima que a humanidade tenha criado estas atividades mais ou menos por esta época aqui, por volta de 20.000, 10.000 antes de Cristo. Os primeiros sistemas de numeração surgiram naquelas antigas civilizações do passado, como os babilônios, por exemplo, mais ou menos aqui nessa época, 4.000, 3.000 antes de Cristo. E os construtores das pirâmides egípcias usaram o triângulo 3-4-5, lembra-se aquele do esquadro de barbante, mais ou menos também aqui nessa época, 4.000, 3.000 antes de Cristo. E Pitágoras, o teorema de Pitágoras, que também você se lembra, ele viveu mais ou menos aqui assim, em 500 antes de Cristo. Agora, a história da álgebra é muito mais recente. Nós vamos falar de coisas que aconteceram aqui nos últimos 1000 anos. Por volta do século X, os povos de religião muçulmana, especialmente os árabes, viviam um grande desenvolvimento cultural. Nessa época, eles ocupavam aqui o norte da África, o Oriente Médio, se espalhavam pela Índia e chegaram mesmo a ficar durante muito tempo nessa parte aqui da Europa, onde hoje estão Portugal e Espanha. Essa civilização nos deixou uma grande herança cultural nas artes, na religião, na filosofia, nas ciências e, em especial, na matemática. O sistema de numeração que nós usamos, embora criado pelos hindus, foi aperfeiçoado e difundido pelos árabes. E os símbolos que nós usamos para escrever os números, 0, 1, 2, 3, 4, etc., são chamados de algarismos indo-arábicos. Aliás, a palavra algarismo vem de um nome árabe. Algarismo vem de Al-Khwarizmi, um famoso matemático árabe que viveu por volta do ano 850 da nossa era. Esse aqui é um livro de história da matemática e eu vou ler um pequeno trecho em que o autor nos fala do trabalho de Al-Khwarizmi. Num de seus livros, o Al-Khwarizmi comenta que o califa Al-Ma'mun, o seu chefe, o havia encorajado a compor uma breve obra sobre cálculos, restringindo-a ao que é mais fácil e útil na aritmética, tal como os homens constantemente necessitam em casos de heranças, legados, partições, processos legais e comércio, e em todas as suas transações uns com os outros, ou onde se trata de medir terras, escavar canais, computação geométrica e de outras coisas de vários tipos e espécies. Esse texto mostra que a matemática não caiu do céu. O califa Al-Ma'mun estimulou o matemático Al-Khwarizmi a escrever um livro de matemática, porque a sociedade árabe daquela época tinha problemas, ele cita, por exemplo, os problemas de repartição de herança, tinha problemas cuja solução dependia da matemática. É que as regras de repartição de herança entre os árabes eram e ainda são um bocadinho complicadas, e foi preciso que os matemáticos dessem uma mão na solução destes problemas. Eu vou lhe dar um exemplo de problema de repartição de herança. O exemplo é o seguinte: repartir 58 camelos entre 3 filhos, de modo que o mais velho receba 2 camelos, além do dobro do filho do meio.
o qual recebe o dobro do caçula. Não estranhe os camelos. É que entre os árabes, sobretudo aqueles que vivem no deserto, esse era e continua sendo um excelente meio de transporte. Agora, o problema é um pouquinho complicado, eu sei, mas que tal dar uma pensada nele? O problema parece mais complicado do que de fato é, pelo próprio enunciado, onde tem aí um jogo de palavras. Ajuda a fazer um esqueminha que nem esse aqui, olha só. O filho mais velho deve receber o dobro do filho do meio, mais dois. E o filho do meio deve receber o dobro do caçula. É isso o que está dizendo o enunciado do problema. A gente tem que descobrir quantos camelos o filho mais velho deve receber, quantos deve receber o filho do meio e quantos deve receber o caçula. São três quantidades, portanto, que devem ser descobertas. Mas se a gente descobrir quantos camelos cabem ao filho caçula, o resto é fácil, porque o dobro disso é o que cabe ao filho do meio. E o dobro disso mais dois é o que cabe ao filho mais velho. Portanto, encontrando este valor, o resto é fácil. E uma das maneiras de resolver esse problema é por tentativa. Suponhamos, por exemplo, que o filho do caçula recebesse cinco camelos. Se ele recebe cinco, o do meio, que recebe o dobro, recebe 10. O mais velho vai receber o dobro do meio, 20 mais 2, 22. Agora vamos conferir. 22 para esse, 10 para esse, são 32. Mais 5, 37. Não deu o 58. Então, a conclusão não é 5 para esse. Vai ser mais do que isso. E se a gente prosseguir fazendo tentativas, a gente acha a resposta. Só que eu quero lhe mostrar um outro método de resolver esse problema, um método que foi desenvolvido pelos árabes e apresentado pelo Al-Khwarizmi naquele livro que ele escreveu. Eu já disse que descobrindo quantos camelos deve receber o filho caçula, a gente liquida o problema. Só que esse número ainda nos é desconhecido, por isso ele vai ser representado por uma letra. X é a nossa incógnita, é o número de camelos que deve receber o filho caçula. O do meio recebe o dobro, e o dobro de X é duas vezes o X. O filho mais velho recebe o dobro do meio, e o dobro do dobro é quatro vezes. Ele recebe o dobro e mais dois. Agora, juntando os camelos do filho mais novo com os do filho intermediário, com os do filho mais velho, isso aqui tem que dar o total de camelos, que é 58. Isto é uma equação e X é a sua incógnita. Os matemáticos árabes desenvolveram um método para resolver equações. Com as nossas palavras e linguagens de hoje, esse método é mais ou menos o seguinte. Para começar, X mais o dobro de X é o triplo de X, é três vezes o X. E três vezes o X mais quatro vezes o X é sete vezes o X, que somado com 2 deve dar 58. Agora, olha só como é que os matemáticos árabes pensavam. Se essa quantidade somada com 2 vai dar 58, é porque essa quantidade é 58 menos 2. Eles usavam a ideia de operação inversa. O 7x é, portanto, 58 menos 2, 56. De fato, 56 mais 2 dá 58. Novamente, a ideia de operação inversa. Olha só, se esse número multiplicado por 7 dá 56, é porque esse número é 56 dividido por 7. E 56 dividido por 7 é 8. X é 8. Essa é a conclusão que nós estamos tirando. 8 é o número de camelos que deve receber o filho caçula. Nós precisamos descobrir quantos camelos devem receber os outros dois. Só que agora é fácil. Se o caçula recebe 8, o do meio recebe o dobro de 8, que é 16. E o mais velho recebe o dobro de 16 mais 2, o que dá 34. Conferindo, 34 mais 16, 50, com mais 8, 58. Está tudo certo, repartimos a herança. Nesse problema da herança, a gente traduziu o enunciado para a linguagem da matemática. Armou uma equação na incógnita X. E depois, usando o método que os árabes desenvolveram, a gente resolveu a equação, se apoiando na ideia de operação inversa. Agora, uma curiosidade.
Embora a ideia desenvolvida por aqueles matemáticos seja exatamente essa, a maneira como eles expressavam isso era completamente diferente. Eles não usavam x, era tudo feito com palavras. Uma equação como esta, 7x mais 2 igual a 58, que nós escrevemos assim, eles escreviam mais ou menos deste jeito. 7 raízes mais 2 dão 58. Repare que o que nós chamamos de incógnita, eles chamavam de raiz. Outro exemplo. Na solução do problema da herança dos camelos, a gente armou inicialmente esta equação. Eles escreviam isso de uma outra maneira, com palavras, assim. Raiz mais seu dobro mais seu quádruplo mais 2 dá 58. Nós passamos daqui para cá, eles passavam daqui para cá. Raiz mais seu dobro mais seu quádruplo são 7 raízes. E a equação é escrita assim, 7 raízes mais 2 dá 58. E é curioso que a própria maneira de resolver o problema, de resolver a equação, era também feita com palavras. Deste modo, 7 raízes mais 2 dão 58. Portanto, 7 raízes são 58 menos 2, ou 56. Aí foi usada a ideia de operação inversa. Portanto, uma raiz é 56 dividido por 7. Novamente, a operação inversa. Portanto, uma raiz é 8. Eu já disse que esse método foi desenvolvido pelos árabes há uns 1000 anos atrás. O passo seguinte no desenvolvimento da álgebra foi dado há uns 500 anos, mais ou menos na época do descobrimento do Brasil. Nós já mencionamos o Viet, um matemático do século XVI, por seus trabalhos com os números decimais. O Viet também foi importante para o desenvolvimento da álgebra. Ele introduziu o uso de letras na matemática. As letras passaram a ser usadas nas fórmulas para expressar conclusões gerais, como é o caso, por exemplo, da fórmula da área do trapézio, que você já conhece. Com o tempo, as fórmulas foram sendo usadas também em outros campos do conhecimento, além da matemática. Se eu disser para você que as fórmulas são importantes na física, na química ou na engenharia, você não vai se surpreender, porque todo mundo sabe que a matemática é importante nessas áreas. Mas olha só, este é um livro de biologia, e no capítulo dedicado a aspectos genéticos do processo evolutivo, também aparecem fórmulas. Este outro é um livro escrito por dois arquitetos. E os arquitetos também precisam das fórmulas. E este é um caso mais surpreendente ainda. O livro trata da geometria do zebu. Isso mesmo, do zebu, daquele boi. E até aqui existem fórmulas. Há 1000 anos, os árabes desenvolveram um método para resolver equações, só que eles faziam isso por extenso, com palavras. Na Europa, de 500 anos atrás, Stifel e outros matemáticos introduziram o uso de letras na matemática e, com isso, simplificaram incrivelmente o método criado pelos árabes. As sentenças matemáticas puderam ser manipuladas com mais facilidade. A álgebra deu agilidade, destreza para os cálculos matemáticos e acabou se tornando um instrumento, uma ferramenta importantíssima na matemática e em outras áreas do conhecimento. Eu quero dar mais um exemplo que mostra, que ilustra esse poder, essa importância que a álgebra tem. Vamos imaginar a seguinte situação. Uma mercadoria, um produto qualquer, custa, digamos, 5 mil cruzeiros. E ele sofre um aumento de 23%. Eu estou querendo saber qual é o preço dessa mercadoria depois do aumento. A gente já sabe resolver esse problema. Eu vou começar calculando de quanto foi o aumento. 23% é a mesma coisa que 23 centésimos. Então, a gente multiplica 23 centésimos por 5 mil. Isto aqui corresponde a 23% de 5 mil, é o quanto aumentou. Se a isso a gente somar o valor inicial da mercadoria, que era 5 mil, nós ficamos sabendo o novo preço dela. Veja bem, esse raciocínio independe do valor 5 mil. Se em vez de 5 mil a mercadoria custasse 7.300, o raciocínio seria exatamente o mesmo. A gente agora vai generalizar isso utilizando a linguagem da álgebra. Acompanhe.
O preço inicial da mercadoria, agora a gente representa por uma letra, é P, um valor qualquer, um valor genérico. Vamos supor que ela tenha sofrido um aumento de 23%. Nós queremos, então, calcular qual vai ser o preço final dessa mercadoria após o aumento. Para começar, a gente calcula só o aumento. O aumento é 23%, ou seja, 23 centésimos vezes o P, vezes o valor inicial. Se a isto, que é o aumento, a gente acrescentar o valor inicial da mercadoria, nós temos então o valor final. P é a mesma coisa que 1 vezes P. E uma vez P mais 23 centésimos de P é a mesma coisa que 1 inteiro e 23 centésimos de P. Olhe só a conclusão. Se a mercadoria custava P e sofreu um aumento de 23%, para calcular o preço final dela depois do aumento, é só multiplicar esse valor por 1,23. Com uma única conta, a gente chega ao valor final. Agora, atenção, este 1 corresponde ao que ela custava antes. Uma vez P é P, o valor original. E os 23 centésimos correspondem à parte do aumento, ao aumento de 23%. Nós vamos usar essa ideia e fazer um cálculo usando a calculadora. Olha só. Suponhamos que a mercadoria custasse inicialmente 2.570 cruzeiros. Aí ela sofreu um aumento de 23% e a gente quer saber qual vai ser o preço final depois do aumento. Para isso, conforme nós vimos, é só multiplicar o valor inicial por 1,23. Está aí. Ela passou a custar 3.161 cruzeiros e 10 centavos. É fácil perceber que se em vez de 23% o aumento tivesse sido de 37%, bastaria multiplicar por 1,37. Com este, a gente completa uma série de 3 programas destinados a apresentar algumas ideias sobre a álgebra. A gente procurou apresentar este campo da matemática como a linguagem das generalizações e das equações. Buscou enfatizar o significado dessas ideias, o que significa usar uma letra na matemática, seja a letra como variável, seja a letra como incógnita. Ao apresentar em breves linhas um pouquinho da história da álgebra, a gente procurou mostrar como foram necessários séculos e séculos para que essas ideias amadurecessem. Compreendendo isso, a gente tem condições de entender melhor as dificuldades dos nossos alunos.